bem-vindos a bordo do Embraer 95. Meu nome é Andressa, comissária líder do voo. Juntamente com a Ana e com a Juliana, fazemos parte da equipe do comandante Eliezer e do primeiro oficial André. Nós já puxamos as portas, portanto todos os equipamentos eletrônicos devem estar desligados. Pedimos que ative o seu cinto de segurança, coloque a poltrona na posição vertical, traga sua mesa e abra a persiana da janela. Como responsáveis pela sua segurança e pelo seu conforto durante toda a viagem, pedimos a sua atenção aos procedimentos de segurança que apresentaremos a seguir. A todos uma excelente viagem e muito obrigada. Vamos nos preparar para a decolagem. Deixe o encosto da sua poltrona na posição vertical e sua mesa fechada e travada. Fique atento aos avisos luminosos para revelar seu cinto. Você poderá abrir o compartimento de bagagens quando esse aviso estiver apagado. É proibido fumar no avião e também impedir ou tentar impedir o funcionamento dos detectores de fumaça dos toaletes. Agora vamos demonstrar os procedimentos de segurança. Por gentileza, fique atento, mesmo que seja um cliente frequente. Em caso de despressurização, as máscaras de oxigênio cairão automaticamente. Puxe uma delas, coloque-a sobre o nariz e a boca e puxe as tiras laterais para ajustar. Respire normalmente. Coloque primeiro a sua máscara e então ajude as pessoas com dificuldades. Luzes no teto e no piso indicarão o caminho para as 8 saídas de emergência. 2 portas na parte da frente, 4 saídas sobre as asas, 2 portas na parte de trás. Procure a saída mais próxima do seu assento. Ela pode estar atrás de você. Em uma emergência, deixe toda a bagagem para sair da aeronave. Sempre que o aviso estiver aceso ou você estiver sentado, o cinto deve estar afivelado. Para afivelar seu cinto, una as pontas. Puxe a lateral para ajustar e para soltar, levante a parte superior da fivela. Leia o cartão com as instruções de segurança localizado no bolsão à sua frente. Em um pouso de emergência, fique em uma das posições indicadas neste cartão. Os conjuntos de sobrevivência estão localizados ao longo da aeronave. E em caso de pouso na água, use o assento da poltrona para flutuar. Desejamos a todos uma ótima viagem. Tripulação preparada para a decolagem.
Música.